águas, porque ele tem poder. Ele abriu o mar vermelho e o povo passou a pé. O homem das mãos furadas é Jesus de Nazaré. O homem das mãos furadas tá passando por aqui. Sinta ele aí, sinta ele aí. O homem das mãos furadas tá passando por aqui. Sinta ele aí, sinta ele aí. Deitado em uma cama, trouxeram com aleijado. Por causa da multidão, subiram pelo telhado. De repente chega o mestre, simplesmente ele falou: levanta da cama e anda. E o paralítico levantou. O homem das mãos furadas tá passando por aqui. Sinta ele aí.